Olá pessoal, aqui é o Gusmão novamente no Albion Online. Eu estou aqui ainda em Step Cross. Eu já consegui evoluir alguns níveis de alguns equipamentos. E conforme fala o título do vídeo, eu vou vir aqui para Bridgewatch, que é a cidade dessa parte aqui. Essa parte é esse bioma que eu estou desde que eu comecei o jogo. Por que que eu vou vir aqui para essa cidade? Porque eu não estou conseguindo evoluir além do nível que eu já evoluí estando nesse bioma. Cada bioma desses tem um tipo de material que é mais abundante, que é melhor para você pegar. E eu não e os níveis mais acima do que eu já consegui evoluir, não estou encontrando nesses biomas. Acho que é de deserto, né, que eu estou, não sei se é assim que chama. Eu consegui encontrar aqui em Vicentor, nesse daqui, ó. Eu não sei se tem a ver com esses números aqui, ó. Porque vejam, até aqui você tem nível 3, eu acho que é. Não sei se é isso. Gostaria de saber o que que são esses números aqui, ó. 1, 3, 4. Sinceramente, eu não sei dizer o que que significam esses números. O Step Cross é 2, Prospector Hope é 3. Eu não sei se são os itens, até que nível tem os itens, né? E aqui Bridge Watch é 1. Eu acho que deve ser isso, ó, porque aqui eu tenho o 5. Desculpa, 4, né? Aqui só que eu tenho 5, ó, em Bronze Hill. Eu acredito que deve ser isso, ó. Deixa eu ver onde que tem, ó. Nível 6 é só aqui, ó, em Garrowfell. Pelo que eu vi, vamos voltar aqui para vocês entenderem, ó. Deixa eu vir aqui nessa tela. Eu consegui nessa parte aqui de artesão aprendiz, eu já consegui evoluir aqui para ferramenteiro iniciante e para conseguir produzir itens até o nível 3. Caiu um bicho aqui nas minhas costas, estava atirando. Então eu não consigo evoluir mais se eu continuar aonde eu estou agora. Ó, aqui eu também consegui na parte de arco, ó, fabricar alguns itens. Deixa eu só mostrar aqui meu inventário para vocês, ó. No meu inventário eu tenho aqui alguns itens nível 3 e eu tenho aqui, ó, alguns itens de ferramentaria nível 3 também, ó, tá vendo? Aqui é o nível 3. O máximo que eu consegui nessa parte aqui de coleta de material foi até o nível 3. Eu tenho aqui uma arma nível 5 porque eu acabei ganhando num combate que eu fiz lá naquele lado que eu tava mostrando para vocês, ó. Esse daqui eu ganhei um selo real, nível 4. Então vejam, aqui no banco, ó, eu não tenho mais nada. Tudo que eu tinha, eu coloquei aqui no meu inventário para eu poder viajar. E o que não me interessava, que eram itens nível 2 e nível 1, eu vendi no mercado. Então eu vim aqui no mercado, vendi tudo que não me interessava, ó, e só fiquei com aquilo que era interessante para mim, para eu poder viajar. Então, como que eu vou fazer essa viagem agora? Eu vou sair aqui de Step Cross, que eu estou, vou vir aqui para Fracture Ground, e daqui eu vou para Bridge Watch. Vocês vão ver que eu já deixei algumas coisas lá em Bridge Watch, alguns materiais que eu coletei. Então, nesse vídeo vocês vão me acompanhar fazendo essa viagem. Vou começar agora e vou abandonar aqui Fracture Ground, que eu estava até agora.
Tá bom? Então vamos viajar. Como que eu faço para viajar? Eu vou ter que sair daqui e é aqui que eu quero vir, ó. Bridgewatch. Então eu tenho que pegar essa estrada. Eu vi que eu pegando a estrada é mais fácil do que eu tentar vir aqui pelo meio do caminho. Tá? Então eu vou vir aqui, ó, e vou seguir a estrada que é mais rápido. Mesmo fazendo essas curvas, eu não encontro obstáculos para me atrapalhar. Tá bom? É uma das coisas que eu aprendi aqui. E como que eu fiz para conseguir evoluir as minhas ferramentas, por exemplo, para nível 3? Você tem que ficar, ou você compra, só que muitas vezes não aparece para você comprar enquanto você não evoluiu para nível 3. Então você tem que ficar evoluindo suas ferramentas para nível 2 várias vezes até você atingir os pontos, ó, quer ver? Vou mostrar aqui para vocês. Vou apertar aqui o I. Ah, não, aqui não dá para ver. É o B aqui que eu aperto. Por exemplo, ó, para eu conseguir atingir esse daqui, eu tenho que chegar no nível de 7.212 para eu poder fazer um machado nível 4. Por enquanto, eu só consegui fazer machado nível 3, porque eu já atingi o nível necessário. Agora, para eu conseguir chegar aqui, eu tenho que ficar fabricando várias vezes machado nível 3, por exemplo, ou ferramentas nível 3, para eu conseguir chegar nesse nível aqui, nível 4. Muitas vezes, se você chegar até aqui, você pode aprender usando pontos que você tem, tá? Não sei se eu fui claro, mas eu aprendi isso, que você tem que ficar evoluindo os seus itens no nível que você tá, até conseguir uma pontuação de aprendizado para você poder chegar no nível acima. Então eu estou no tal do Tier 3 já, tanto em armamento quanto em ferramentas. Por que que eu descobri isso? Quando eu fui tentar pegar alguns minérios, ó, tô quase chegando aqui, tá vendo? Quando eu fui tentar pegar alguns minérios de ferro, por exemplo, aonde você consegue depois fabricar o aço, que é para materiais nível 4, eu não conseguia porque minha ferramenta era nível 2 ainda. Só ferramenta nível 3 que permite que você faça isso, por exemplo, tá bom? Ó, tá vendo meu progresso aqui? Ó, fui seguindo a estrada e já tô chegando aqui nessa cidade, ó. Que é a cidade principal desse bioma aqui, ó. É só, ó, Bridgewatch. Vocês vão ver a diferença dessa cidade aqui, que é uma cidade enorme, ó. Eu não sei se eu já mostrei, acho que não mostrei no meu vídeo. Vejam a quantidade de pessoas jogando aqui nessa cidade, ó. Mais uma vez, os gráficos estão em resolução baixa para eu conseguir transmitir e gravar aqui, ó. Mas vejam como é legal aqui essa cidade, ó. Se você abrir o mapa, você vai ver que tem muitos lugares, ó, Forja do Guerreiro Ancião. Você tem várias forjas, várias ferramentarias, várias cabanas, Tier 8, ó, Tier 8, tudo tier 8 aqui, ó. Tier 8 é nível 8, ó. Tudo bem? Aqui você consegue então evoluir seus itens bastante. Vou até, como, por exemplo, aqui o banco está aqui. Eu estou aqui, ó. Eu entrei por aqui, eu quero vir até o banco. Então eu tenho que ir para trás, ó. Vocês vão ver que o banco é aqui, ó, Banco de Bridgewatch. Você tem que entrar aqui dentro. Ele te leva como se fosse um portal para dentro do banco. O banco é enorme também. Ó, aqui é a entrada do banco. Olha quanta gente tem aqui no banco.
aqui dentro do banco, o que que eu tenho, ó? Veja o que eu tenho linho. E olha que eu tenho aqui, ó, minério de cobre, minério de estanho e minério de ferro, ó. Esse é o nível 4, ó. Esses dois eu já tinha naquele outro bioma que eu naquele outro lugar que eu tava, né, em Step Cross. Esse daqui, minério de ferro, eu só consegui aqui nesse novo bioma que, né, que eu visitei lá, que eu falei para vocês. Aqui também, ó, troncos de pinho, nível 4. Eu consegui fazer essa vara de pescar e eu consegui pescar alguns peixes. Depois eu mostro para vocês como é que pesca. Travertino. Travertino é um outro tipo de pedra que eu consegui com essas ferramentas nível 3 que eu tenho. Tudo bem? Então isso daqui é o que eu já tenho no banco, que eu já tinha trazido para cá. Eu vou puxar para baixo aqui para eu poder colocar minhas coisas aqui, ó. Agora meu novo banco vai ser esse daqui. Então eu vou pegar essas coisas que eu estava transportando para cá e vou colocar aqui, ó. Isso aqui são coisas de recompensas que eu consegui jogando. Isso aqui, por exemplo, ó, é pilha de tomos nível 7 que eu ganhei em alguma batalha que eu fui, tá? Esse aqui, tomo de feitiços do novato. Aqui é a vara de pescar que eu falei para vocês. Esse é o cajado de fogo. Essa daqui é uma arma que eu fiz aqui também. Então eu vou deixar esses materiais aqui, ó, e mais esse aqui. Tudo que eu vou usar a partir de agora. Isso aqui foram recompensas de cumprir missões que eu acabei ganhando, tá? Deixa eu pôr essas coisas pra cá. Ai, não era pra ir tão baixo assim. Eu gosto de deixar mais ou menos organizado por nível, ó. Aqui, por exemplo, ó, nível 1, troncos brutos, nível 2, troncos de bétula, nível 3, troncos de castanheira e nível 4, troncos de pinho. Para eu fazer um material nível 4, muitas vezes eu preciso de de matéria-prima nível 4 ou nível 3, tá? É aí que entra você ter que ter ferramentas para conseguir esses materiais que você precisa, tá bom? Deixa eu tô dando uma ajeitada aqui. Deixa eu dar uma recolocada nas coisas no lugar. Madeira. Aqui são as pedras. Nível 1, 2, 3, 4. Aqui tem muito mais gente que vocês estão vendo aí, lutando, brigando, jogando, né? Aqui sai uns quebra-pau aí violento. Eu tô aqui dando uma organizada no banco, como eu falei para vocês, para ficar mais fácil de eu achar as coisas, ó. Aqui são os minérios. Aqui eu vou colocar as matérias-primas aqui, ó. Deixa eu ver o que que tá faltando. Nível 2, nível 3, nível 4. Esse aqui eu vou deixar aqui. Tá quase organizado, pessoal. Só mais um pouquinho de paciência. Ah, esse não é aqui, ó. Eu tô viajando aqui, pessoal. Deixa eu arrumar melhor aqui, ó. Vamos pôr esse mais para baixo. Vamos pegar esse, colocar aqui. E seu nível 2. Nível 1, nível 2, nível 3. E
E esse aqui, ó, nível 2. Quem não tá entendendo o que eu tô fazendo é assim, ó. Esse daqui, linho, dá origem a tecido limpo. O algodão dá origem ao tecido simples. O pelego rústico, que é nível 2, ele dá origem ao couro esticado. O pelego fino dá origem ao couro grosso. Então eu estou colocando na ordem aqui do que dá origem a quê? Nível 1, nível 4. Eita, rodou demais aqui. 1, 2, 3, 4. Não, tá certo. Esse aqui, o bloco de calcário. Esse aqui é aqui, ó. Agora aqui tá faltando eu colocar esse nível 2. Cadê? Onde foi parar? Será que foi caído? Caiu para fora? Não, tá aqui, ó. Nível 2. É, trocou de lugar, ó. Nível 2. O minério de cobre dá origem à barra de cobre. Barra de bronze vem do minério de estanho. É. Porque, ó, nível 3 e nível 3. Estão vendo? Acho que está quase terminando aqui, ó. Madeira aqui, ó, nível 2, que é a tábua de bétula, vem do tronco de bétula. Esse nível 3 aqui. E aqui são as ferramentas, ó. Tá quase finalizado aqui, ó. Ferramentas nível 2, que eles chamam de Tier 2, e ferramentas nível 3, que a gente chama de Tier 3. Teoricamente, eu não precisava dessas ferramentas nível 2 mais, eu poderia jogar fora. Mas eu trouxe elas aqui caso eu precise. Porque normalmente, pessoal, eu posso reparar essas daqui ou fabricar mais do nível 3. Sinceramente, eu não sei por que eu trouxe isso daqui para cá. Sinceramente, eu acho que eu fiz bobagem, mas eu vou deixar elas aqui por enquanto. Quem já conhece mais Albion, coloca aí para mim se é isso mesmo, se eu não preciso, não precisaria ter trazido, né? Que eu posso até jogar fora isso daqui, que é bobagem eu estar mantendo esses nível 2 se eu já tenho nível 3. Eu acho que é bobagem, né? Porque eu poderia ter jogado fora, que eu já tenho o nível maior aqui, ó, que está aqui embaixo. Vamos pôr lá para cima. Vamos pôr aqui. Aqui. Aí eu vou, depois no próximo vídeo, mostrar para vocês. Vou mostrar nesse vídeo um pouquinho da cidade. Deixa eu acabar de arrumar aqui. Aí, vou acabar de arrumar aqui. Tá difícil, né? Porque tem que ficar movendo muito aqui, ó. Esse aqui. Tá acabando, pessoal. Aguenta mais um pouquinho isso aí. Não saiam do vídeo. Então eu vou mostrar para vocês, ó. Já tá tudo aqui no meu banco. O que eu não quero perder, porque eu vou ficar um pouco nessa cidade agora, não sei quanto tempo, mas para que eu possa evoluir. Eu precisei de muita prata aqui. Eu tinha 19 mil de prata, quase 20 mil. Eu precisei recuperar minhas armaduras, minhas ferramentas. Como é que tá o meu boi aqui? Ixi. O que que aconteceu com o boi? Ele tá. Ele tá morrendo? Por que que ele tá assim? Não, né? Acho que não tem nada a ver. O que que tá acontecendo com o meu poder do item? Será que ele tá com algum problema? Que ele tá mais. Acho que não, né? Bom, eu vou mostrar pra vocês um pouco
a cidade, ó, sair dessa bagunça aqui. Olha como é legal a saída do banco aqui. Eu mostrei só o centrinho ali, que é essa parte aqui onde tem o banco, o mercado. Eu não fui ainda. Vou levar vocês para conhecer o mercado. Não, primeiro eu vou trazer vocês para cá, ó. Eu vou pegar essa rua aqui, ó. Para cá. Então vamos para cá, ó. Vamos sair. Esses amarelinhos aqui que é por causa da dificuldade em renderizar todo o vídeo aqui. Como eu já falei, eu não tenho placa de vídeo. Então eu coloco uma baixa resolução gráfica no jogo até eu conseguir uma placa de vídeo melhor. Então vejam, ó, eu estou agora nessa parte aqui onde tem todas as como é que eu vou falar? Todos os prédios aqui que, por exemplo, ó, tem aqui cozinha do ancião, cabana do caçador. Então eu quero aqui, por exemplo, produzir alguma coisa. Deixa eu aqui. Olha, eu posso produzir todos esses equipamentos aqui, ó. Desde que eu tenha barra de bronze, tábua de castanheira, que eu tenha esses produtos. Eu ainda não posso produzir arco do adepto. Eu já tenho tábuas de pinho. Na verdade, acho que eu posso, né? Porque eu já tenho tábuas de pinho. Isso aqui eu acho que são as pratas, né, que eu tenho que ter. Eu acho que sim. Arco do guerreiro. Mas eu queria, seria bom eu fazer um arco do adepto para ficar mais forte, né? Deixa eu pegar tábuas de pinho. Mas eu acho que eu não tenho. Vamos ver se eu tenho tábuas de pinho. Não, isso daí eu faço no outro vídeo, pessoal. Às vezes eu fico querendo jogar. Aqui, ó, é cozinha, acho. Cozinha do ancião. Aqui você pode vir e comprar. A taxa de uso para essa loja foi modificada. A nova taxa de uso é 350 moedas de prata. Então você vem aqui, você pode produzir, por exemplo, salada de algas. Eu não posso produzir aqui porque provavelmente eu ainda não. Eu não tenho condições ainda de produzir porque eu não sou desenvolvido nessa parte aqui, ó. Deixa eu ver aqui como é que a gente faz. O que que esse negócio está mexendo sozinho? Ô, louco. Só é possível ativar um feitiço por linha. Sei lá, acho que eu devo. Acho que eu tenho que ter algo aqui, na verdade, né? Deixa eu ver se tem algum prato aqui que eu consiga. É que eu tô sem nenhum produto aqui, né? Mas se for algum de peixe que eu tenho, acho que eu consigo produzir, né? Isso daí acho que deve dar mais força para você. Não sei dizer para vocês. Aqui ainda tem muita coisa para descobrir, por isso que eu vim para essa cidade, para aprender mais coisas, né? Então, olha, vejam, tem várias ruas aqui nessa cidade. Ó, tá vendo essa uma ponte? Aqui dá para você ver, acompanhar para onde eu estou andando. Aqui, por exemplo, o que que é? Vamos ver o que que é. Canteiro do Ancião, ó, onde você pode produzir diversas coisas diferentes, até bloco de mármore, bloco de basalto. Lá onde a gente estava, não dava para produzir essas coisas porque os edifícios não são tão desenvolvidos. O que que é isso aqui? É de comidas. É, cozinha também. Eu preciso ainda descobrir para que servem essas cozinhas, né? Com o tempo eu vou descobrindo. O que que é aqui? Ah, parte de blocos também. As mesmas coisas que tinham lá em Step Cross tem aqui, só que aqui você consegue produzir níveis maiores, desde que você consiga desenvolver a sua habilidade. Que a gente consegue ver por aqui, ó. E para você desenvolver as habilidades, aqui, por exemplo, ó, que é a parte do mago, você tem que ir
fabricando produtos daquele nível. Por exemplo, aqui, ó, eu não desenvolvi quase nada na Torre do Mago, só 48 de 480. Então eu teria que produzir vários equipamentos de mago nível 2 para eu conseguir passar para o nível 3. Não sei se vocês estão compreendendo. Isso daí eu demorei para entender, por isso que eu estou trazendo para vocês, ó. Aqui o que que é do mago também, é Torre do Mago Ancião. Aqui, ó, a Forja do Guerreiro, acho que é. Só que Guerreiro Ancião, não é Guerreiro Novato, Guerreiro. Já são lugares mais desenvolvidos. Ó, nível 1, nível 2 eu já posso fabricar. Nível 3 eu ainda não posso, porque eu não desenvolvi essa parte de guerreiro. Para eu poder produzir isso daqui, eu teria que desenvolver a minha habilidade primeiro. Como que desenvolve a habilidade? Produzindo vários até chegar. Vamos tentar mostrar para vocês aqui onde que eu tô. Eu acho que é aqui, ó. Lutador aprendiz, não é? Aqui, ó, já atingi nível 1. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Aqui eu acho que para eu conseguir eu tenho que subir de nível. Deixa eu ver aqui, ó, aprender. Deixa eu ver de espada, é mais fácil. Vamos ver se eu acho a espada aqui. Lutador de martelo. Lutador de luvas. Eu queria pegar o da espada. Lutador com besta. Aqui, ó, lutador com espada. Eu preciso de 7 o quê? Isso aqui eu não sei o que que é, mas deixa eu aprender aqui para vocês verem, ó. Sim. Agora eu posso produzir, ó, espada nível 4. Porque eu consegui esse ponto de aprendizado. Aí se eu vier aqui, cadê? Eu já posso produzir até aqui, ó. Desde que eu tenha barra de aço e que eu tenha couro trabalhado. Eu acho que vocês conseguiram entender o que eu tentei explicar aí em termos de progressão de nível, coisa que eu estava tendo muita dificuldade em entender. Aí eu fui tentando, fazendo. Não dá para passar aqui? Não, aqui tem tudo pedra aqui. Aos poucos eu fui aprendendo até conseguir desenvolver as coisas que eu já consegui produzir aí conforme eu estou mostrando para vocês. Tá bom? Eu vou explorar mais aqui as possibilidades dessa região que eu estou agora aqui, ó, em Bridgewatch. Eu vou vir aqui nesse lugar e nesse lugar que tem produtos nível 4 e quero ver se eu venho até aqui também, ó. Região amarela. Tem guerras de facção aqui. Eu não sei se podem me atacar. Ó, região azul é região segura. Ninguém pode atacar. Mas eu acho que nessas regiões, se eu vier, eu posso ser atacado. Não sei dizer com certeza. Por isso que eu estou vindo primeiro nessas regiões onde eu não posso ser atacado. Tá bom? Então é isso, pessoal. Já deu um bom tempo de vídeo. Qualquer dúvida, qualquer comentário, quem souber coisas a mais aí, coloca para mim. Nos comentários desse vídeo para eu ir aprendendo junto com vocês também, tá bom? O que eu posso dizer é que eu estou gostando de jogar. Infelizmente eu tenho problemas aí com a parte gráfica por não ter uma placa de vídeo, mas com o tempo eu vou solucionar esse problema. Aí, por enquanto, a resolução do vídeo não fica tão boa, tá? A parte gráfica. Mas eu estou gostando bastante de jogar e vou continuar gravando vídeo para vocês de vez em quando, conforme eu for aprendendo. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, deixa aí um like, compartilhem com pessoas que vocês acham que vão gostar.
Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificações, tá bom? Valeu, pessoal, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.